Assim como os pés de um veículo, os pneus desempenham um papel crucial na aceleração, frenagem, aderência em curvas e absorção de impactos, tornando-os um dos componentes mais críticos de um carro. Voz do criador. Fabricação a laser para veículos elétricos. Equipamento inteligente de limpeza a laser para moldes de pneus. Na fabricação de pneus automotivos, os moldes são ferramentas essenciais, usadas no processo de vulcanização. Eles são suscetíveis à contaminação por borracha, aditivos e agentes desmoldantes acumulados durante a vulcanização. Se não forem limpos de forma eficaz e rápida, essa contaminação afeta diretamente a qualidade do pneu. Portanto, manter a limpeza dos moldes de pneus é crucial. Os métodos de limpeza tradicionais, como jateamento de areia e limpeza com gelo seco, exigem desmontagem complexa, são demorados e consomem muita energia, além de gerarem poeira e poluição sonora. Esses métodos não atendem mais aos requisitos da produção moderna de pneus para uma fabricação de baixo carbono, ecologicamente correta e com eficiência energética. O equipamento inteligente de limpeza laser para moldes de pneus da HG Tech proporciona verdadeira automação, operação ecologicamente correta e limpeza de alta eficiência e alta qualidade. Equipada com um sistema automático de planejamento de rotas de limpeza baseado em visão 3D, suporta a importação de modelos offline e modelagem online em tempo real, atendendo assim às diversas necessidades da fábrica. Pode concluir a limpeza online de 2 moldes de pneus em apenas 30 minutos. Utiliza uma moderna estrutura móvel omnidirecional de 4 toneladas, equipada com proteção de segurança LiDAR. Uma máquina única no setor. Compatível com moldes de aço, semi-aço e totalmente de aço. Adaptável a projetos de máquinas de vulcanização, com elevação e rotação. Design aprimorado do sistema de saída de energia laser. Energia linear efetiva controlada com precisão. Integrada a um sistema de limpeza inteligente com aprendizado automático. Alimentada por um banco de dados especializado com mais de 1000 modelos de limpeza. Operação mais simples. Limpeza mais eficiente. Para garantir a transformação da indústria de moldes de pneus de manufatura para manufatura inteligente, avançando continuamente em 3 áreas. Chave: inteligência digital, manufatura verde e alta eficiência.